O município tem trabalhado com foco em manter boas coberturas vacinais há muito tempo e recentemente nós submetemos um trabalho para apresentação na Oficina Nacional de Imunização que vai acontecer no Congresso Nacional do Conasense esse ano. Um trabalho que tem o título sobre a planificação das ações de imunização no município de Alto Garças, que foi desenvolvido a partir do projeto Planifica SUS, que nós realizamos aqui no município com o objetivo de qualificar as ações em saúde. E esse trabalho ele foi aprovado para apresentação na Oficina Nacional de Imunização. Então, nós estaremos fazendo a apresentação em julho, divulgando as ações que têm sido realizadas no município, relacionadas a monitoramento e avaliação em saúde, sobre as ações de vacinação, as coberturas vacinais no município, as ações que têm sido feitas relacionadas às campanhas de vacinação. Então, está tudo descrito nesse trabalho e nós vamos estar apresentando na Oficina Nacional no mês de julho desse ano. E quais os benefícios de trazer essas ações aqui para o município? Os benefícios são evitar que as doenças que podem ser prevenidas por meio da imunização, elas voltem a reaparecer, tanto no contexto do cenário nacional quanto no contexto do nosso município. Então, quando a gente mantém altas coberturas vacinais, a gente garante que a nossa população, especialmente crianças e adolescentes, que são o público de maior alvo dessas ações, elas estão realmente protegidas contra essas doenças. É importante reforçar que muitas doenças, das quais às vezes a gente nem ouve falar mais, ou não conhece pessoas que têm sequelas graves dessas doenças, como por exemplo sarampo, paralisia infantil, tudo isso só foi e é possível graças à vacinação, às vacinas que são ofertadas no Programa Nacional de Imunização. Então, o nosso objetivo com isso também é reforçar a importância de que os pais e os adultos, idosos, a população de forma geral, estejam atentos ao cartão vacinal, pois somente assim a gente consegue prevenir e evitar essas doenças. Lembrando que qualquer dúvida também pode ser esclarecida nos PSF. Com certeza, as equipes estão disponíveis para estar orientando os pacientes, tirando as dúvidas, verificando os cartões de vacina. Então, é só procurar a unidade de saúde que a gente vai verificar, ver se tem alguma vacina atrasada e indicar o que é recomendado de acordo com o calendário nacional de imunização.